Então, gente, no programa de hoje tá bom, né? Nós estamos falando de teatro musical, como é que essa coisa tá crescendo em Belo Horizonte. Isso é bom demais, porque teatro é vida, é tão bom, faz bem pra alma, não tem contraindicação. Se você tem algo a dizer, os contatos estão aí, telefone 3209-0021, olha ela aí, ó. Tá aqui atrás de mim, a cesta do Café Três Corações. É só nesse telefone, é só nesse horário, é só nesse programa, tá? Liga, liga, liga pra gente. Os outros contatos estão todos aí à sua disposição. Tem meu blog, tem o e-mail do programa, facebook.com/BrasildaGerais. Fazer amizade. Depois eu só falo mais uma vez, pra ninguém ficar cansado. Mas eu venço pelo cansaço. Vai lá, facebook.com/BrasildaGerais. Conversar com essa turma aqui. Léo, você que é o autor, né? Quer dizer, você é autor e ator. E cantor. E compositor também. E compositor também. Você é de Belo Horizonte? Sou de... Assim, nasci em João Molevade, né? Mas minha vida toda eu trabalhei com musicais. Com a Cintilante, que é a produtora do Fernando, já tem muitos anos que a gente faz um espetáculo seguido, assim. A gente fez Lampiãozinho e Maria Bonitinha, fizemos Arca de Vinícius, todos os musicais. Pois é, só e que esse... uma outra linha. Porque esse, Eu Não Sou Cachorro Não, é o primeiro adulto que vocês fazem, né? Inclusive o Lampiãozinho, adorei esse nome, Lampiãozinho e Maria Bonitinha, né? Vocês ganharam vários prêmios. Ganhamos, a gente tem uma, graças a Deus, uma trajetória bem feliz, assim. O Fernando me dá muita liberdade para criar. E a linha que a produtora escolheu é uma linha muito interessante, que são musicais originais, né? Assim, histórias originais, né? É um outro nicho, que São Paulo é muito focado a remontagem de grandes clássicos da Broadway e tal. Mas aqui era, tinha essa carência de musicais com história original, com música original. Eu tive a felicidade dessa campanha estar com 4 espetáculos, que, dos quais 3 eu fiz trilha e o Eu Não Sou Cachorro Não, estou atuando e escrevi também. Não, isso é legal demais, porque assim, Fernando, como é que vocês escolhem? Por exemplo, esse Lampiãozinho, história do Lampião para criança, né? É muito legal, né? Vocês fizeram, e outros, né? Até que você citou, mas esse Lampiãozinho que vocês apresentaram, várias partes do Brasil, né? É, o Lampiãozinho eu considero, assim, um fenômeno, porque a gente não imaginava que fosse tomar essa proporção. E eu acho que tomou essa proporção exatamente pela originalidade, né? Uhum. Se você digita Lampiãozinho no Google, só sai o nosso. Não tem outro espetáculo que fale de Lampião, da história dele para criança. A gente teve, no ano passado, um circuito que a gente apresentou o espetáculo exatamente aonde os cangaceiros passaram, desde onde o Lampião nasceu até onde ele morreu, a gente apresentou para a comunidade. Então foi muito emocionante, porque você lida, né, com aquela realidade, acaba virando um laboratório também, né? Pois é, agora, esses espetáculos, né, A Pequena Sereia, vocês vão e voltam com esses espetáculos? É um espetáculo de repertório, então a gente apresenta a qualquer momento, a gente já está com ele de pé. Então é só marcar. É porque Eu Não Sou Cachorro Não, amanhã é a última apresentação, né? Isso, é porque a gente trabalha com temporadas, né? Então a temporada do cachorro, do Eu Não Sou Cachorro Não, nesse ano, a gente começa a primeira temporada com essa apresentação agora, é amanhã. Uhum. Aí depois tem um projeto, gente, para o segundo cinema, daqui a pouquinho a gente vai contar. Mas e você, moça bonita? Muito obrigado. Me fala de você, como é que você chama? Eu chamo Endrigo Del Freitas, sou formado em canto. Não, aí, como é o seu nome? Endrigo Del Freitas. Endrigo Del Freitas, nome, ó. E aí? Sou formado em canto e me veio essa personagem, esse presente, que, escrito pelo Léo. E tá sendo muito divertido. Como é que chama o seu personagem? Cadillac Bombom. Cadillac Bombom. É uma espécie de dona de bordel, assim, dona da Galeria do Amor. Uhum. É muito divertido. Ela se encontra quando ela tá no palco e ela se sente muito feliz. Assim. Ai, que bom. E você é de Belo Horizonte? Sou de Corinto, mas moro aqui já quase 10 anos. Ah, o pessoal do interior, né, gente? E você? Meu nome é Théo Valadares, também do interior. De onde? Eu sou de Papagaios, originalmente. Que é aqui perto, né? É pertinho, é Centro-Oeste. Uhum. E eu comecei, na realidade, eu já estudava canto um tempo e eu fui ver qual era do teatro musical na UFMG, no projeto da Pequena Sereia, no workshop. Lá conheci o Fernando Bustamante, conheci o Daniel Costaz, Suelen, Léo Mendonça, então assim. E desde então, acho que eu fui mordido pelo bicho do teatro musical lá, continuei.
É muito legal, estudando, né? Estudando, quem faz não dá conta depois, assim, de sair para outras coisas, né? Agora nós vamos conversar com o resto. E você? E você? Chega aqui pertinho, que tem o microfone. Olha que linda, gente. E você, Nikon? É de Belo Horizonte ou do interior também? De Volta Redonda. Ah, de Volta Redonda. Você veio com o Fernando? Não, nos encontramos aqui. Descobrimos, né? Quando eu entrei pra companhia do Fernando, descobri que ele também era de Volta Redonda, né? Agora, no espetáculo, eu sou Diana Rossi. E você é quem? Como é que é seu nome? Jai Baptista. Nossa, um pouco. Mas é nome mesmo? É esse seu nome? É, Jai vem de Jairo, do meu pai. Meu nome, na verdade, é Jairice. Ah. É Jairo com Clarice, meu pai. Ah, que legal! Isso é coisa de brasileiro. Então, como é que é? Jairice. Jairice? Jairo com Clarice. Tá, eu adotei Jai pra ficar mais fácil. E sobrenome? Baptista. Baptista, porque tem o P. Chique demais. É bonito, sim. Com certeza. Agora, você é atriz e cantora. Sim. Eu já tenho atuado há bom tempo no teatro musical, né? Comecei com Pedro Paulo Cava. Ah, tá. Né? Fiz com o Carlos Gradinho também, Saltimbancos. Pedro Paulo Cava eu fiz Estrela d'Alva, que foi meu primeiro espetáculo, né? Uhum. Com ele. E Mulheres de Holanda. Ah, tá, que legal. Já fizemos até na época o programa Mulheres de Orando. É. Olha aqui, depois faltaram só as duas meninas, você também, mas a gente conversa depois no terceiro bloco, porque vão cantar. Parabéns, viu, gente? Vamos lá? Eu te dei, meu amor, por um dia, e depois, sem querer. Como é que vocês escolheram as músicas, hein? Então, foi um trabalho difícil porque é muito material. Justamente. Né? Então, a hora de bater o martelo é essa, essa, essa. Então, assim, a instrução que foi dada pro Léo é clássicos, né? É assim, jovem, adulto, idoso, qualquer idade. Assiste o espetáculo, canta pelo menos 5 músicas. Todo mundo gosta, né? Você vê o Cadê Você, todo mundo conhece como música sertaneja, né? Uhum. Os mais novos, todo mundo sabe cantar, mas não é, do Odair José. Quer dizer, tem músicas que foram regravadas e acabaram virando hits, né? Atuais, mas na verdade são músicas da década de 70, grande sucesso. Nossa, eu acho uma delícia. Olha só, o Antônio Galvão da Sagrada Família falou: hoje o programa tá bom demais, as músicas, os convidados muito bacanas, concordo com você. Falou: amanhã estarei lá no Sesc Palladium. É, você falou que só tem agora ingresso, ele não sei. Já deve ter comprado o dele, né? Mas tem às 6 horas da tarde. Isso, só, tem, né? Tem que correr, falta pouquíssimos ingressos. Ai, menos de 100 ingressos para esgotar. Ai, mas aqui, bom, né? Bom, né? Já pensou se tivesse, pelo amor de Deus. Mas não é. É bom demais. Ah, não. É igual festa. Não adianta, festa você faz festa, comida, bebida, mas não tem gente. Ah, não, é bom casa cheia. Mas não é festa.
Então, o Gustavo do São Benedito falou, ah, eu acho que falta mais divulgação, as pessoas deveriam divulgar mais informações sobre o teatro musical. Falta mesmo, não falta? Falta. Eu acho que primeiro tem que ter, tá acontecendo o teatro musical na cidade. Então, a partir disso, que aí a gente vai ter que descobrir novas formas para poder saber aonde nós vamos atingir. Eu acho que tem um público muito grande em Belo Horizonte, é ávido de ver esse tipo de espetáculo, mas muitas vezes não tem. Então, eu acredito que a gente tem que atingir esse público. Eu acho que, por exemplo, a campanha de popularização, que eu faço a coordenação, ela que é um sucesso, um grande, né? Um grande sucesso. Ela atinge um determinado tipo de público. Mas eu acho que o teatro musical, além de ser popular também, ele tem um público que normalmente não vai a teatro popular. Ele é bem específico, é público de ópera, entendeu? É um público bem específico também. Então, assim, mas eu acho que a partir do momento que você tem esses espetáculos na cidade, você vai fazendo com que as pessoas passem a curtir esse tipo de espetáculo. Porque muitas vezes ela fala assim, ah, eu não gosto de teatro musical, porque ela não vai a teatro musical. É, porque não foi. Às vezes nem sabe o que é. Não conhece. Justamente. Muitas vezes ela acha que é uma coisa chata. E não é. O teatro musical é muito legal. É muito bacana porque a música faz parte do texto. Gente, música, todo mundo... Eu sei que você quer falar, mas deixa eu... É só telespectador. Eu sinto, né? Bom. É, o Toninho Rodrigues falou assim, olha, a paixão dessa turma pelo teatro é contagiante. De novo acertou na mosca, Roberta Zambelli. A produção, minha filha, do Brasil das Gerais, que é a joia. É, a Lindiomara Célio Santos falou, estou louca para assistir o espetáculo musical, não sou cachorro não. Então vai, corre. Amanhã, às 6 horas da tarde, tem o espetáculo. Mas não vai ser o último do ano, não, né? Não, depois não. Vocês vão... fazer mais, né? Voltaremos. Essa é a única apresentação na campanha, né? Que exato. É a preço na popular. A campanha está terminando agora, termina, né? Termina domingo, dia 3. Você está em cartaz? Sim. Suelen, fala aí, eu então. Estou em cartaz com o musicado Rei Careca, a direção do Carlos Nunes. É, sábado e domingo. Ah, ele é fofo. Ah, ele Carlos é um lindo. Amo ele. E aí? Nós estamos em cartaz no Teatro SESI Minas, 16h30. E foi muito bacana esse espetáculo, que eu pude também apresentar um pouco o meu lado compositora. As 8 músicas são minhas, ou seja, a letra ou a melodia, enfim. E foi uma experiência muito bacana também para estar mostrando esse outro lado, né? Pesquisando também, eu acho que por escutar muito música de teatro musical, sempre vem uma melodia interessante, inovadora, vem uma letra interessante, mas sempre com aquela base de tanto escutar musical, de gostar do musical. Com certeza. Então foi não. Muito gostoso. É muito legal. Olha, a Ana Carolina Oliveira falou assim, olha, eu não entendo mesmo, apesar de maravilhoso, só porque Cabaré tinha a Cláudia Raia, custou um absurdo. Mulheres de Holanda, simplesmente maravilhoso e custou baratinho. Que ótimo. Porque a campanha do teatro. Porque é a campanha do teatro. Então, a pessoa tem a chance de, por exemplo, durante o ano, se ela não consegue pagar um preço mais alto, ela aproveita na campanha para poder ver os espetáculos que ela não viu durante o ano. O nosso desejo é que realmente seja uma coisa popular. Mas o teatro musical é realmente muito caro. Então, a gente precisa de patrocínio. A falta de um patrocínio vai interferir no valor do ingresso. Então, principalmente quando uma montagem é daqui. Então, tem vários fatores, né? Porque vocês conseguem lei de incentivo, porque o problema, às vezes, até consegue a lei de incentivo, mas aí você precisa da iniciativa privada. Você precisa capital, valor, capital. Né? E a grande questão não é só o incentivo da lei estadual ou federal. Hoje os espetáculos, né? É o municipal. Hoje os espetáculos de São Paulo todos são feitos com lei, porque é um orçamento milionário, então é difícil de montagem, e mesmo assim os ingressos são mais caros, porque é um trabalho muito diferenciado. É um trabalho que envolve uma qualidade artística, uma equipe muito grande, então ele tem um valor diferenciado. É claro que nós estamos buscando cada vez mais transformar essa numa arte mais popular, mais acessível, mas é uma produção muito, muito, muito cara. Por isso que os ingressos, às vezes, ficam caros. E principalmente para essas produções saírem de São Paulo e do Rio para viajarem, por turnê, que às vezes... Aí não tem jeito, né? Aí acaba... É uma temporada muito curta e uma procura muito grande. Então, é como também os produtores acham uma forma de fazer acontecer, né? E os teatros são muito caros também. São muito caros. Hoje, a estrutura toda, né, de divulgação, estrutura, Mas tem uma coisa... Ainda bem que agora tem internet, que ajuda muito, né, gente? Ajuda muito. Na questão da divulgação. Eu acho que uma coisa que a gente precisa mostrar para os empresários mineiros é que o teatro musical, ele é possível ser feito em Belo Horizonte.
Mas nós precisamos do apoio. Tanto que está sendo feito. Está sendo feito. E nós, a gente precisa do apoio dessas grandes empresas, porque se sem o apoio delas, sem a participação dessas empresas, é impossível você fazer qualquer espetáculo, é impossível você fazer a ópera, é impossível fazer o teatro musical. Uhum. Então, Minas é um estado que é muito difícil as pessoas entenderem isso. Então, eu acho que tem empresas que já sabem que todo ano ela vai patrocinar determinado tipo de espetáculo. Eu acho que agora está na hora das empresas começarem a entender que o teatro musical também pode fazer não, parte da... Não, com certeza. Já existe a sensibilidade. Hoje eu estava conversando com uma amiga que é jornalista. Ela falou assim, Roberta, hoje todas as empresas, mesmo fora isso que você está falando, que ela vai patrocinar, mas ela, por exemplo, há épocas do ano que eles convidam a apresentação de teatro ali dentro da fábrica. Exatamente. Ou sei lá. Ou seja... Gente, vamos fazer o povo ir para o teatro. É legal trazer até o ambiente de trabalho também. Mas vamos patrocinar, né? Para as pessoas terem... Porque quanto mais patrocínio, mais condição vocês têm de fazer, mais barato. Sabe outra coisa que é interessante? Gera também um turismo. Por que não as pessoas de São Paulo e Rio não podem vir aqui para ver claro. Os nossos empreendimentos autorais? A gente não vai lá. A gente não vai lá. É. Então, num dia que o empresário entender que ele valorizando uma produção local, ele pode agregar a marca dele também a nível internacional, nacional, por que não internacional também? Claro. Né? Mas isso é uma coisa... Eu acho que é pensar... Quando eles entenderem isso, eu acho que vai funcionar e Belo Horizonte vai ter também, sim, passa a ser também uma parte de turismo. Sim. Interessante. Hoje a Belo Horizonte já está voltado para poder entender o que está acontecendo em Belo Horizonte, para poder ela entrar com a parte dela para poder fazer. Eu acho que você falou uma coisa antes do programa começar, gente, você vai falar. Mas eu estou quase estourando também. Antes do programa começar, o que ele estava dizendo é o seguinte, que eu falei assim, eu acho que a gente, Belo Horizonte, não tem a sensação de como é que cresceu essa cena cultural na cidade. Aí ele falou, Belo Horizonte cresceu depressa demais e nós não percebemos isso. Exatamente. Uhum. Eu acho que tem muita coisa acontecendo na cidade que a gente não consegue acompanhar. A cidade cresceu muito. Então, você tem um público morando em lugares que você, há 10 anos atrás, não tinha. E você precisa atingir essas pessoas. Então, é fundamental a participação da mídia para poder mostrar esses trabalhos, apresentar isso. As revistas. Belo Horizonte, antigamente, não tinha revista. Hoje, você vê, já tem 3, 4 revistas em Belo Horizonte. Jornais, você tem muito mais jornais em Belo Horizonte. Agora, eu acho que é um conjunto de coisas, porque se você não divulgar, se os jornais não passarem a mostrar, a divulgar a cultura de Belo Horizonte local, né? É impossível você fazer qualquer coisa. Porque tem artistas que já têm já a mídia espontânea, gente. Agora, dá uma nota que ele jamais já enche e dá um destaque maior para quem é daqui. Então, sem mídia, de repente, sem mídia, sem patrocínio, é impossível você fazer qualquer coisa. Ou seja, vocês já estão fazendo sangue na questão da paixão, do amor. Mas essa coisa, ela pode ser... Está sendo bem feito, imagina, com dinheiro, né? A gente sabe. O governador Antônio Augusto Anastasia, ele entrou com um projeto agora para poder facilitar a captação dos projetos. E a aí gente está aguardando, tanto ele quanto a secretária Helena Parreiras, eles estão empenhadíssimos na aprovação desse projeto, que é fazer, porque, na verdade, Minas Gerais é o único estado que você, para a pessoa patrocinar, ela tem que tirar alguma coisa em dinheiro para poder colocar. Entendi. A contrapartida. Uhum. E ele diminuiu, era 20%, a gente está tentando ver se passa agora com 5%, 3% e 1%, para poder o interior também ser favorecido, porque você captar no interior é muito difícil. Ah, com certeza. E com esse projeto, eu acho que vai facilitar e a gente vai voltar a ter empresas que... Com essa confusão toda que existiu no mundo esses anos todos agora, de o dinheiro está difícil, as empresas estão passando dificuldades, vai facilitar com que um número muito maior de empresas no estado passe a patrocinar. Com certeza, vai dar certo. Vamos terminando esse blog, depois você fala, não esquece que você queria falar, não. Vou terminar com a participação da Mariana Red. Ela falou, ótimo ver o quanto o teatro musical em Belo Horizonte está crescendo com todo esse trabalho e esforço na área. Parabenizo o esforço do pessoal, desbrava a selva e inove. Parabenizo ainda mais a Suelen, que tem feito um esforço enorme, trazendo o pessoal de fora para ministrar workshops em Belo Horizonte, trazendo qualificação. Ela falou que participou de um e que ela achou muito bom. Daqui a pouquinho a gente volta. Ah, não, tem música. 3209-0021, a sexta do Café Três Corações, tá? A gente vai terminando o bloco. Tem música, vamos lá? Música.